É, nós estamos estudando, estamos planejando as datas aí, porque a gente está com um final de ano meio acelerado, né? É, a gente... Até porque você está bastante animado, entusiasmado e não poderia ser diferente. Aliás, não só você, toda a sua equipe de trabalho. Porque o maior prêmio, indiscutivelmente, para quem organiza essas competições é o seu sucesso. É a repercussão positiva. É o êxito de tudo aquilo que acontece. É, a gente fica feliz, né? A gente A fica. empolgação das equipes, a empolgação do público, a empolgação da imprensa. É muito importante o trabalho que a mídia fez também para ajudar a divulgar as finais, foram muito importantes isso. O Lagoa Vermelha faz um grande trabalho sempre junto com nós aí no esporte, né? Nessa questão da mídia. Então, é muito importante para quem joga, para quem organiza, né? Para as empresas que estão patrocinando. Isso é o algo a mais, é aquilo que É o é o combustível. combustível para que tudo aconteça, né? É, como o público presente do ginásio, como a gente falou em off aí, que a gente se sente motivado, né? A gente vai lá e faz um trabalho, se doa o máximo quando a gente vê que tem bastante público, que tem bastante gente, que as equipes estão entusiasmadas. Então agora a gente está estudando, a gente está planejando mais uma competição, É porque. o campeonato municipal de futsal. Aquele nosso antigo campeonato, o nosso campeonato raiz. Aquela antiga competição que tinha, que deu vários clássicos aqui de Lagoa Vermelha, né? A gente Isso. vai tentar aí ver se conseguimos aí reativá-lo novamente agora. Já estamos com várias equipes que nos procuraram, estou feliz pela procura das Que equipes. bom. E a gente vai tentar fazer junto com essa competição, né? Estamos planejando ainda, para ver se a gente consegue fechar as datas, né? Porque a gente tem aí um E período. está definindo as regras também, o regulamento. Essa primeira questão a gente já colocou para as equipes que estão interessadas, né? As equipes podem pegar atletas que nasceram em Lagoa Vermelha, que trabalham, né? Que residem e que votam, que são eleitores aqui do Lagoa Vermelha, né? Sim. Como é feito em outras competições na região também, todos dessa forma. E se houver alguma discussão sobre algum atleta, a gente pede uma referência para a equipe que tem aquela atleta escrita, a equipe vai ter que nos apresentar, senão a equipe vai sofrer as consequências como o regulamento prevê. E também a gente vai abrir para poder pegar dois atletas de outro município. Isso. Para trazer, para dar Para um. pegar dois estrangeiros Dois é estran... bom. É bom, no Campeonato Municipal Motiva, qualifica. de futebol de campo a gente abriu para três, né? E agora no salão a gente vai abrir para dois, né? Então é importante, claro, a gente tem que colocar outras situações, a questão de quem está jogando a Liga 1, quem está jogando a Liga 3. Isso aí a Isso. gente vai ter que fazer tudo uma reunião agora nesse congresso técnico, já vamos levar um formato para que as pessoas entendam, né, como que a gente vai querer fazer. E também, juntamente com isso, a gente vai querer aí, é um pedido que as equipes aqui da Lagoa Vermelha de futsal feminino tem para nós, vem pedindo há muito tempo que a gente faça um campeonato a nível regional. Então a gente vai trabalhar agora também com as equipes da região aqui, que a gente sabe que tem o futsal feminino é muito forte na região, né? Barracão, Tapejara, Sananduva, Ibiraiara, Ascaseiros, Muitos Capões, Capão Bonito, Lagoa Vermelha. Ser um campeonato de futsal. É um campeonato de futsal regional. Muliterno também, que é próximo daqui, que jogou a última competição, Seria bem Tupanci. interessante. A gente vai trabalhar, a gente está com o contato das pessoas, né, que são os responsáveis pelas equipes, para a gente conseguir trazer, para dar um brilho a mais na competição também. E aguardamos que as equipes se preparem, nos procurem, logo logo a gente vai estar passando informações, né, sobre essa Seria grande ainda para competição. este ano? Sim, o objetivo é a gente começar uma competição num tiro curto aí de 40 dias, né, como foi o Indústria e Comércio, que foram 50 dias, porque a gente procura trabalhar sempre dessa forma. Uma competição longa, ela chega na metade, ela perde um pouco do brilho, né? Até ela conquistar novamente, as equipes se desmotivam, os atletas começam a participar de outras competições, então o pessoal fica tudo focado nesse momento, aquele, o povo vai pro ginásio, se motiva, então essas competições curtas, elas dão esse brilho a mais, né? E a gente vai tentar fazer agora com as equipes, vamos conversar, estamos conversando com várias equipes, já tem equipes do Indústria e Comércio que vão colocar o nome das empresas para jogar essa competição. Então isso é importante, né? Vamos aí, e certamente vamos estar também fazendo outras competições até o final do ano, em parceria com algumas entidades, às vezes nós mesmos vamos estar fazendo, para que a gente consiga aí tocar da melhor forma possível, para que as pessoas estejam envolvidas com esporte, envolvidas com disciplina, com educação, com qualidade de vida, que é isso que traz, né? A inclusão do esporte é muito importante, né?